Vê aquela coluna de luz no horizonte? Fica no centro de um templo anelado. O que precisamos está lá. Não. Não, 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 não. Droga! Agora não! O que foi? Não! Para restaurar a magia da Mãe Frost, você deve entrar na luz. Mas tome cuidado para não ficar preso em... E aí, jovens, aqui que vos fala, sou Joe, o Precepto, e estamos de volta com mais um vídeo de God of War. Isso aí, galerinha, vamos continuar essa nossa jornada. E, senhora, onde é que você vai nos levar? E não esqueça, galerinha, de deixar aquele like, hein, compartilhar o vídeo nas redes sociais, se você me ajuda muito, como sempre. E se não tiver no canal, se inscreva. Vamos lá, galerinha. Cuidado ao andar, é por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Pior. Tá vendo? É mesmo? Vou lhe mostrar uma coisa. O que você vai nos mostrar? Está olhando? Pode ir. Liosta. Liosta. É sólida. Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora pode despertar a magia dos elfos. Espera. Não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Por aqui. Eu quero uma. Eu quero uma. As raízes. Que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. A mamãe não falou muito dos deuses Vanir. Só que viviam em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você. É... O Kratos não gosta de deuses, né? Como quem conhece a história do God of War, deus da guerra desde o primeiro. Vamos lá. Só eu que faço o trabalho pesado, né? Nessa bagaça aqui, né? Bora. O templo de Tyr, feito com a ajuda dos gigantes. O grande Tyr usou para viajar pelos 9 reinos e manter a paz entre eles. Não parece muito pacífico. A gente é atacado em todo lugar, principalmente por coisas mortas. Os mortos-vivos estão ainda mais numerosos. Antes, as estradas e trilhas viviam cheias de gente. Agora todos se esconderam ou fugiram, exceto os salteadores. Selvagens o bastante para sobreviver no mundo assim. Caraca, hein? Pior do que The Walking Dead? Às vezes o áudio fica baixo, galerinha, da dublagem. Isso aí é erro de programação da dublagem, não sei. Olha que eu viro pum. Virem à direita, no fim das escadas. Tá bom. Na hora que eu viro pra um lado, o som aumenta ou abaixa, né? Fica... Isso é programação. Eles querem fazer parecer real, mas acaba atrapalhando no jogo. Ei, é outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Liosta. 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 O que a gente tá fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Pra começar, levante aquele eixo. Quem vai levantar? Adivinha? Adivinha? Eu sou o escravo aqui da turminha. É, eu sou o mais forte, né? Tá certo, bora. Isso. Agora bote de volta no lugar. Só isso? Beleza. Ai. É. Agora realinhe a roda do trigo. Que mais, senhora? Cafezinho também? Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Ah, agora é só empurrar? Beleza. Girando. Tá gostando? Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Ah, agora que você viu. Empurrando até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Cala a boca. Não. Ele sempre foi muito forte. Se você parar de falar, eu consigo empurrar esse trem, né? Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relíquias. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso, desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Alguma coisa ou alguém mexeu com forças poderosas. Só posso afirmar isso. Tá bom. Pronto? Ficou perfeito. Pode subir, já estamos prontos. Vambora, Atreus. Cadê você, molequinho? Bora? Foi impressionante.
Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Não, eu não machuquei. Depois dessas portas. Espera, foram os gigantes ou os elfos que construíram o Templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vez. Tá bom, bora então, né? Chega de conversinha fiada. Eu tenho que concluir minha missão. Levar as cinzas da minha mulher. A sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Xiii. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. E agora? Seu arco, por favor. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça. Caramba! Parece até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. Os deuses não gostam de ninguém. É aqui? Que escuro. Esse templo está adormecido. Pode andar mais devagarzinho, entrada não é seguro. Só precisa da luz da Bifrost pra despertar. Só? Alguém tem uma lanterna aí? E agora? Aquelas raízes não parecem sua magia. E não são. Essas raízes são parte da grande árvore do mundo e permitem viajar entre os reinos. Esse moleque é inteligente, hein? Os dois parecem que são nerds, só eu que tô aqui boiando. Não sei de nada. Como funciona? Aí. Você precisa disso. Uma Bifrost. Pra criar a viagem entre reinos. Pode capturar, manter e transferir a luz de Alfheim. Coloque a Bifrost ali. E agora? Espere um momento. O templo ainda precisa despertar de seu longo sono. É dessa sala, e apenas dela, que vocês serão capazes de viajar entre os reinos. O que você vê representa o templo onde estamos. Bem como as torres dos reinos que circundam o Lago dos Nove lá fora. Todos os reinos existem no mesmo espaço físico, refletindo uns aos outros. Essas portas, as torres lá fora e os nove reinos estão todos interligados, coexistindo nos galhos da Árvore do Mundo, separados apenas pela luz da Bifrost de Alfheim. Esse lugar foca e controla essa luz. Legal. E essa Árvore do Mundo? É só uma representação artística. Não, a Yggdrasil é muito, muito mais do que isso. A Árvore da Vida está ligada ao destino do mundo, assim como nós. Ui. A árvore nutre nosso solo. O orvalho das folhas alimenta nossos vales e rios. A própria existência da árvore sustenta toda a criação ao longo de seus ramos. Sua energia vital está entrelaçada na trama da vida. Nascer, crescer, morrer e renascer. Cada fio transcende o tempo, transcende o espaço. Tudo está ligado à árvore. Caraca. Bom, funciona assim. Mas acho que você esperava uma resposta mais prática. Sim. Pois bem, a ponte que você empurrou está posicionada para levar ao reino de Vanaheim. Em vez disso, gire a roda para o nosso destino, Alfheim. Alfheim. Vamos lá então. E aí, o que eu faço? Você deve selecionar o reino de destino, Alfheim. Tá, peraí. Como é que mexe nessa bodega aqui? Peraí. Ué, não tô entendendo. Espera, você tá movendo a ponte grande lá fora? Sim.
A roda gira a ponte. E a ponte se alinha às diversas torres dos reinos no lago lá fora. O Atreus pulando pra ver. Aqui não tem torre. Por isso é impossível viajar ao reino de Jotunheim. Sem uma torre pra ponte se prender, a sequência não pode começar. Entendi. Bora, Kratos. Todo reino tem uma runa de viagem que desbloqueia a ponte até ele. Estou lhe dando a de Alfheim. Agora você pode definir o lugar de destino. Entendi. Estamos prontos. Não se esqueça da Bifrost. Não é bom perder isso. Agora a ponte de viagem vai se alinhar. E o reino entre os reinos vai se abrir. Então, posso ir já? Está vendo o cristal gigante? Cada reino tem o seu, que concentra e amplifica o poder da Bifrost, abrindo a ponte até o reino. Por isso a viagem entre reinos só é possível a partir desta sala. Sim, professor, entendi. E aquela torre do reino que não tem no lado? A torre de Jotunheim desapareceu de todos os reinos há mais de 100 invernos, quando os gigantes sumiram de Midgard. O paradeiro da torre e o que fizeram para movê-la ainda é um mistério. Tá bom. Não deu certo. A gente continua aqui. Venham comigo. A Bifrost está escura. Ué. Essa viagem usou a última carga. Não tem volta até reabastecê-la com a luz de Alfa. Caraca. Então estamos presos. Para alguém com as suas habilidades, voltar a Midgard deve ser fácil. E a gente consegue dispersar aquele sopro negro? Com a luz de Alfheim capturada, sim. E aí? Quer dizer que agora eu não tenho escolha. Bora. Bem-vindos a Alfheim, rapazes. Acham que podem ver a luz? Mal consigo ver. Não está certo. Ué. Vê aquela coluna de luz no horizonte? Fica no centro de um templo anelado. O que precisamos está lá. Não. Não. Ixi. Droga. O que foi? Não. Para restaurar a magia da Bifrost, você deve entrar na luz. Mas tome cuidado para não ficar preso. Preso aonde? Não. Galera, o tempo já está dando. Se você gostou, deixa aquele like. Compartilhe nas redes sociais. Se você me ajuda muito. Se não tiver no canal, se acho que não. Inscreva. Vamos. Muito obrigado por assistir o vídeo, galera. Não perca a sequência dessa jornada. E até o próximo vídeo. Valeu, galerinha.